Eu te levei antes, bom menino, back then, Coffee Notícia, aqui na CBN Television. Todo dia, quando se chama de dia de festa, me sabe como que se acaba. Páscoa, outro ano, era dia março, com geração. Quer dizer, como se pedir livre, feja boa, dia luna, antes de botar um bar, dia viernes, assim, aqui não. Teja Whips. Teja Whips. Casi inteiro, um semana, quer dizer, outro ano. Mesmo coisa, também está ano novo. Já vou usar de planejamento. Mas esse tempo está uma coisa assim importante. Então, nós, como quero que 2017 caia, o canal que é assim, retrospecto de 2017, nós não está interessado. Nós todos sofremos o que nós atende e mira de 2017. Nós não estamos indo em 2017, nós estamos indo em 2018. Então, pensei, nós fazemos pergunta ao senhor Jean Cleopa, nós somos três Jean. Com é outro ponto, não está concretamente? 2018, o que mais você acha que vai lograr? Bom, Danke, nós imaginamos três coisas importantes. De quatro, nós propomos para um seguro, um pensão geral. Misar, com a abo, seguro que de média, da roupa anha, governo não, ministro não, a projetar com algo que era bem com um pensão geral. Um, para ajudar em gente, que está atrás de um pacote, no supermercado, na velha gente, na ice cream, you name it, que não está logra chegar a um pensão. Não está guarda, não está tanto anha, sai, entra bem. Bandige, uma proposição concreta também, só é proposição de pensão, não se entregar. É proposição de concreto, vou pensar que hora vou vir com a pensão, está saindo a banda na moqueta, na padal, mas é ponto clave, tá? Tempo está com a nossa surpresa, tem como que o ar botar 65 anos. Me avisa, 2019 é a proposição que está aceitada em Estado. Sim. One period. Nós estamos bem para si. Agora, me não está preocupado, mas pensava hoje, é que quando estamos com a crítica e negativo, não está lá ganhando para a coisa que não está. Me espera de negativismo e não trazer algo que está contribuindo com a lei. Para ser mamião. Sim. Mas eu quero que, como político parlamentar, eu não tenho vai ser compacto em tudo isso. Então, se nós parte de inclusão, nosso papo de trabalho junto, então eu quero que a proposição aqui está algo noble, algo assim importante para como comunidade. Eu quero que está no lugar para cada parlamentar de uma curva, de uma contribuição fora de ângulo que não quer, para finalmente, agora nós debatir de um parlamento de uma proposição de lei aqui, e está aceitar com um voto lá no vista general de parlamento, que nós tudo contribuímos para um produto na interesse de nossa comunidade. Esse também é um objetivo não para nós, para a oposição e mei. Governação, meio, em costa, que está tá bom. Bom? Que está bom. Ué, a minha visão é que quita é responsabilidade que a oposição da carga para ter um scherpe. A mim mesmo, como parlamentário, que vem de governo, conhecemos mais bom, com o minuto vai tomar com o louco do parlamento, se é que nenhum ministro passou a vida do governo. Nós vamos fazer coisas mais melhor possível. Naturalmente, me tenho que ter em conta como está parte do processo político-governamental, como está tendo em conta que o ministro não mais tanto com a oposição não tem em conta com ele. Mas bota dualista, sim. Sim, natural. Não tem em conta, mas rubber stamp, como está bem sea of, não, ainda vai. É outro. Para nós lograr. É um outro, tá? Então, tá um pensão como trabalho com ele, não? Exatamente, você bota passa de. Se a bota no rádio aqui, batra na televisão aqui, batra 20 anos passando Coffee Notícia. Se você decidir que você vai calcular outra planta, você vai com a pensão back de seu outro. É de proposição mais que nós tinta para pôr indexarem agora aqui, riba e pensão. Se você está cobrando pensão de BS, você a perde. Indexar de sentido que não põe ele no crescimento econômico. Sim. Antes. Foi 2010, a cambiar que botar indexar se economia, se marana crescimento econômico. Naturalmente, não cresce, que no último ano que a economia não cresce, consequentemente, força de compra de renda se vai atrás. Mas o custo é mais caro. E me lembro que nós dissemos, não temos nenhuma proposição concreta. Então, aqui me queria fazer menção para os colegas, senhor Rato, que está saindo fora do mundo de social, foi o mundo de SVB, a vindo com o câmbio e com a mara e indexação no crescimento de custo de vida. Que está completamente duas coisas diferentes. Consequentemente, o trabalhador é pensionado que tem somente a AUV, que não tem nada mais, que está 8,30, segundo meta, tá. Se o governo não apone, é sem tanto florir o budget, que ele vira não é sem tanto, entra de nada. Que vem de nós, vai atender, se também a produção está entregada, acaba, que o parlamento, que nós espera que o médio
den e aan aki nos lo trata e proposition aki pa termine tambe pa un proposition concreto na 2018 aki kuta positivo pa coso bandi je mi te kere ku e aspecto educacional ku nos bisa ku deporte no te corta mas pero e ti un aspecto mas nos ti masha hopi talentoso na coso e ne talento grandi ku si vo mira riba nivel nacional internacional quanto hobe nos ti ku abira beisbolista nan grandi tolondra mundo si no sta batatin velt nan ku yerba sì. Ku facilidad nan nos ku janta beskol na pia af unda ti ke vendi tu re costa in no sta logro to ahora ki vende bisa no e enseñanza fisico na skol me sea prioridad sì. Umucha no ta solamente sia pepira sabi umucha ta studia den sì, balance e ta studia pa su curva e ta studia pa su movechon andam te kere enseñanza fisico mester ta prioridad pa su ahora ki no sin enseñanza obligatorio ke bendici umucha tin na skol e perde les bota violando e lei di enseñanza obbligatorio. Sì. E ta conta tambe per parte fisico. Sì. Si mestre... Conta descuida. Conta descuida. È dedicata a essere una bella padrina. Queremi mettere in mancia opi, rispetto per Takai Doran. E là si opi esforzo, naturalmente, del settore deportivo tambe a corta opi, però è move, riba a livello educacional, anche con il ministerio di enseñanza, e ta abarca underways e cultura, che è molto importante per il sviluppo di un paese che è un processo che noi stiamo influenzando. Se io miro ora qui, la discussione di fine anno è qui, quindi tambù. Se io miro altro, la mia musica non sta influenzando, altro ripto non sta influenzando, perché noi stiamo tutto il tempo per desarrollar más nos cultura. Sí. A mí te acorda, a mi amigo René Rosalía, a opi tempo, a proyectar a dieta batata casa y cultura para que nos musiconan, nos ritmonan de tu tempo, para cuidanan. Naturalmente, tengo costa desviar, o viaje en su enfoque también, otro cosa, anto, naturalmente, es costa for water. A mí te pisa ahora que le haganos gara e costa aquí, para nos conocer nuestra identidad como pueblo. Si no, bueno, nos valor. Proyecta un turismo único. Exactamente, para supo también imitar costa de otro. A mí también barco crucero, mas yo no conto un costo que me gusta. A mí me gusta mucho. Gusté, pero naturalmente, para también como casar, a mí me gusta, pero me gusta, pero pero cada país como barra, no está bando a corso aquí. Vai na mega, pia, drenta, punta, outra banda, bota Wi-Fi, tu caminha para tu turista. Mas há pouco país dentro do Caribe que vou vai, bota ba, bota em Wi-Fi. Não sabe não tem, não sabe não tem. Que mende Corsol está ubicado um estrategicamente bom, nós tem influência de Holanda, influência de América, de nosso desenvolvimento, que nós está vai adiante, larga roupa o país. Então agora aqui nós necessário como comunidade carga com ele. Pensei para nós, em renda de educação, nós está preparar, prepor. Vender produto de Corsol mais, para você acessar, se está de restaurante, para dar informação, se está here out, para dar informação, se está de hotel, para dar informação, se está de média. Média também é importante. E projetar nossa identidade. Não? Exatamente. Quem nós está e como nós está compartilhando. E para que nós está assim, né? Tanto contagiar a gente. A que ponto está? Mas só para é um guia, não? Está? Um contador de boa história, tá? E tu é que tá contagiado com a sua arte de pôr ribabo dentro do que também contava. Então, é o brand mark de vocês, o que é que é para usar de coração. Então, eu penso, dentro da área, vamos ver se não controla, mas tem estimulação de pensamento. Então, me pergunta outro, tá? Que hora também é lei que está respaldar projeto naturístico, por exemplo, a venda de coração, plaza, hotel, não? Tem que ser lei, não? Vou também operar na coração, vou ter tanto tempo para você. Ora, você tem problema com a água, com o telefone, com o tradone, né? Começa a ter um bordo que está direto também, senhora, mas como você tem dinheiro para controlar, está começando a controlar, você vai... Depois você está sacando sem quebrar o negócio, montar-se preventive maintenance, montar-se nenhum de quando, né? Quebrar o negócio... Dá-nos nos produtos. Tu dá-nos nos produtos, dá-nos nos nomes. Mas você tem que estar observando isso aí. Tu dá-nos nos nomes. A mim, eu quero, ministra Martina, habilitar-se um summary de situação, o que eu te consta mais importante, basar-se no cambio de lei, que nós por pinco né para sustentar esse setor, mas papi com ele andi chata, caminha não também a não também está pensando para criar
e possibilidade não para por lograr ganha e cambio não de lei não para por sostener sector sí. Para em todo caso bom produto bom cuide e boa imagem bom cuide. Nosso ponto clave é o que nós tem nosso amigo Edward Suarez que estava tratando o top ganha de nós na América que nós lá que vai está formando broca aqui para pleito de chata com o turismo virou por fim para eliminar exactly. E encaminar e costa para junto nós cuida nós imagem esse é um ponto de salida de princípio para ministra Martina para pôr chata com o sete de beira um naturalmente cada um com uma identidade para somar chata para o setor comercial hotelero cá então sete de beira está visa vender produto. Sente bem, mas se vai assistir o core business, sim. Porém, sente bem de nada a ver com, na minha parecer, com diretamente praia e gostei. E gostei, mas se põe na LVV, para LVV só, na praia, tá bom. Sente bem, mas se vende o produto Corsol. Agora que antes nós tínhamos a renda, não foi Corsol, que estava a vender o produto Corsol, nós não tínhamos mais. Então, para você pôr um mundo que sei, não somente vende, sino de forma transparente, responsabilizar sua ação de venda. Com outra palavra, agora vou vender. Botei no pinback, não sabe quanto ainda vini, botei no pisame, babei bem de é perspectiva com mita subir 10%. Malogrei, não logrei. Como não logrei? E não é ponto tá. Não vim contar-me depois, a bim Kiko, para bim Tiki, para todos não chegar no pisame. Não, começa de forma transparente, você tem aqui. Mas uma série de ação, parece uma campanha walking na New York, mita crédito, bom campanha. Take me away, também as coisas que blow me away. Blow exacto. Me away, tá? Surpreendendo-me. Sacar-me frio aqui para me outro caminho. Exato. Bom campanha, mas também tá de êxito de campanha, tanto rating, mas também tá quanto rende para o acto for de action. Me quer reconhecer assim, esforço não com a CTDB como entidade de turismo abintasse, apesar que o fundo não com o governo of nós estava a pôr, mas barana nos limitações. Toque esforço. Se me mira agora aqui, de média semana que a sali, Corsol gana quase 841 milhões de florins com turismo. Me quer que está algo bom. Que vende, me quer dar estímulo. Estímulo na NAN, passou nossa visa com 2017, nós vamos que vacos malos, nós que vacos bons. De transparência e está importante para nós visa. É pedir NAN com nossa laga boa e NAN, é 20 milhões com nossa perda de gana, nós temos que vai para também. Nós vamos um back, nós vamos para um corte comercial. Já que está vai assim, NAN, tempo está bom. É a porta, também que é para prevenir. Nós subimos um back com o senhor Jean Cleopa, turismo, subindo turismo de baixa renda nacional.